Vieni qua, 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 vieni qua
كيف مالكو؟ Marcha, cara, então. Bora, Bahia, Bahia, pra cima.
Olha as costas, mano! Um, dois, atrás! É diferente, diferente de um golo, né? Boa, boa, boa! Ainda me vira? Aprende a ver assim, como um bolo. Vai para dentro, Demba! Sobe mais, sobe mais! Vai, Magari!
Vai, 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 vai
Vai! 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 V
Grande jogo. Um aplauso às duas equipes. Novo vencido e vencido. Pô, que não me lembro que eu vou assim. Bonito. Prontito. Já comprou, não vou ficar.